Eu sei, eu sou raro de se achar. Olha pra cima e vê que as nuvens são um JPEG. Ah, são JPEG. Animados, pelo menos. Caramba, o JPEG é a pior qualidade que tem. Que é. Acho que é um JPEG, é a pior qualidade. Mas pelo menos ele daqui é um JPEG com uma qualidade melhor. A melhor qualidade do mundo já tá aí. A ping é... Nossa Senhora. Isso é o que eu faço aqui. Se eu vou pra cá, se eu vou pra lá. Super bumbo. Este não. Por que não? Por que será? O jogo... Mas por que esse jogo ficou assim? Sei lá. Tá muito roubado o jogo. Acho que com um... Aumentou a... Não, tá desbugado. Não existe não, rapaz. O Super... Esse aí, o Super Dungeon Bro, o vídeo, ele não tem aquele tipo de monstro não. Então, ele tá bugado como se tivesse um respawn infinito. É o que eu disse, essa dificuldade toda não. Muito mal pra uma pessoa só, tipo, matar. Do jeito que você viu lá, mas é. Vim que. Eu lembro. Tem mais de 100 móveis pra um personagem. E Brother Force. Bro Force é, vai. Bro Force, brother. Ah, é que o Brother. Brotherly. É. Eu vi muito outro, eu não me misturei um com o outro. Parece que tem coisa aqui. Jezabel. Jezabel. É, vai. R-A-W. How. O que é mais pra onde jogar? O quê? Se eu tô perguntando. Se quer? Se eu tô perguntando é pra eu saber. Se o quê? Não, o PC deu um problema de formatar. Ah, é mesmo? Aí a gente tem que começar tudo de novo, porque não deu pra salvar a gravação. Aí paramos. É mesmo.
Já vim nessa casa. Não sei porque eu voltei. Será que dá pra passar? Não. Essa música de novo. Cara, ainda que esse aqui pegasse era muito melhor, mas sem um controle não dá não. É. Descendente Silvio. Sumiu a alma. Sumiu a alma e ficou só a arma. Sumiu a mão e ficou só a arma. Aham, lembro. Então, sumiu a alma dele. Corre pra praia! Blitz. Isso é praia. É beach. Não, blitz. Bish. Direitos motoriais. Direitos motoriais. Direitos motoriais. Como é que fala pra... Não xingar, não lembra? Eu sei, mas como é que fala pra isso, que sim. É beats. É beats, porque tem um beats voleibol do PlayStation 2. E aqui, pronto, aqui, eu tenho Sunny Beats. É uma coisa. Alguma porcaria. Eu acho que tem esse jogo. Eu dei um tiro na cabeça, eu acho. Tambor. E o celular, tambor. Tudo original. É. Porra. Tem. E sabe o que foi? O que é bom? Eu comprei tipo menos 2. O resto eu comprei por. Tipo, o pacote eu comprei por R$27. Menos os dois, que um eu comprei por 8 e outro eu comprei por 130. Quer dizer, não comprei na verdade, né? E ele não quis receber.
Agora tá, agora tava com dinheiro. Toma. Toma. Pra aprender a não... Eu lembrei de Itália Espinha. A doidinha aí. Caramba. Are you a pro? The rhythm is pro. Eu lembrei de Itália. Ah, pô. O robô falar. O robô falar. É que você jogava com uma coisa. É, eu tô errado. O cara tava do meu lado, nem me viu. É sério? Surrender to destroy. New challenge, no operation. Shiryu. Eu não jogo mais não, né? Qual foi uma vez jogando o Time Spira? Não, lembro. Eu lembro não, eu lembro que nós já... Nós... Passamos... Vou dar uma de doido agora. Hã? Vou dar uma de doido agora, mano. Sou eu, demente. Não, eu vou. Você. Você é burro. Não. Foi. Para de gastar bala. Cadê dele? Aí tava atirando em mim. O meu próprio amigo atirando em mim. Vai ser amigo, tem amigo no jogo. Uhum. É mais de bala mesmo. A mãe tem que ter amigo no jogo. Eu sou amigo aí, se deve dar. Eu tenho amigo aqui. Toma. Toma, cabaça. Ah, foi o último que foi. Hum? Foi meu. Ganhou? Aham. Uhum. Tiro na cabaça. Na cabaça. The windows, the windows, the people.